O Casarão das Artes, finalizando sua programação de 10 anos, promoveu recital de música com os alunos do Maestro Heroni neste sábado. Casa cheia para assistir os aprendizes. Uma noite linda, recital de música, né, que está acontecendo aqui no Casarão, para a gente fechar as atividades de 2022 e também um pouco das atividades de 10 anos, né, do Casarão das Artes. E a gente agradece a todos que estiveram aqui esse ano, que puderam aproveitar da cultura e da arte que o Casarão possibilitou para a nossa comunidade, e dizer que o ano de 2023, a nossa agenda já está assim repleta de bons eventos. E você aí, que é artista, quer trazer o seu evento, expor a sua arte, vem falar conosco, já a agenda já está aberta para 2023. Quero agradecer a todos vocês por sempre estar conosco nessa parceria bacana demais de levar arte, né, para nossa cidade, e desejar a todos vocês um ano, um Natal muito maravilhoso, de muita paz e amor, e um ano que renove a nossa alma. Hoje é o desfecho, né, do trabalho do ano todo com os meus alunos aqui. Teremos hoje aqui a apresentação de piano, de violão e canto. No total são 15 alunos. E nós passearemos entre o popular, o jazz e também um pouco do clássico também. Então vamos trabalhar o piano aqui, o canto, o violão e depois teremos algumas apresentações especiais também. A minha turma de alunos aqui, cada um tem a sua característica, né, para determinado instrumento. Então, nesse descobrimento, nessa descoberta do instrumento, eles vão desenvolvendo a parte que mais são sensíveis, né? Tem gente que gosta mais de tocar, tem gente que gosta mais de ouvir. Então, eles precisam desenvolver o ouvido para tocar ou para cantar. Então, essa hipersensibilidade, às vezes, é atingida através do instrumento, através da música. Então, esse desfecho de fim de ano é para concretizar um trabalho do ano todo, né? Juntamente com as famílias que têm nos ajudado tanto neste ano. E assim, é um evento para lavar a alma, né? Para lavar a alma, para trazer alegria de fim de ano de verdade para as famílias e crer na esperança do ano vindouro melhor para todos nós, né? Eu entrei para as aulas de canto, para aliviar um processo de estresse, de ansiedade. Eu tenho uma ligação com a música que é meio assim que está no sangue. E aí entrei por acaso, que eu vim trabalhar no casarão, e aí vou entrar. Entrei. As aulas têm sido maravilhosas. Eu não troco as aulas por nenhum remédio de ansiedade mais. E hoje, este momento especial, em que para mim é hiper, hiper especial de estar aqui com os alunos do Tieroni, momento especial no casarão, que eu amo esse espaço. E de estar aqui nesse grupo de alunos que tem de 5 a 100, vamos dizer assim, anos. Estamos aqui todos empenhados, né, nessa questão dessa arte maravilhosa que é a música. A partir de janeiro já tem o curso de férias. A gente já volta, segunda semana de janeiro, a gente já volta firme com todos os instrumentos, piano, canto, violão, flauta, violino. E a partir de segunda semana de janeiro a gente já retorna com força total. Thank you.
preparar as crianças e jovens para serem capazes de cuidar de si, do outro e do mundo. A Liber enxerga cada indivíduo como único e especial para uma educação global. Nossos alunos são a nova geração. E para a nova geração, novos desafios educacionais que despertam o desejo pelo aprendizado. Na Liber, os alunos já contam com um ambiente ativo, dinâmico, criativo, alegre e rico em inovação. Conheça esse novo espaço educacional. Seja Liber! Oi, gente, sou Pedro Leitão, presidente executivo da Rede Doc de Ensino e tenho um comunicado importante para fazer para você. O Acesso Superior, que é o nosso maior programa de bolsas sociais, está com inscrições abertas. São 350 bolsas de 100% em todas as nossas unidades. Não perca essa oportunidade de fazer um curso superior com a gente. Eu queria levar essa oportunidade para mais pessoas. Compartilhe esse vídeo com amigos, parentes e leia o regulamento no nosso site. Boa prova! Boa sorte, espero vocês aqui na DOC. Abra sua conta digital Sicoob Credit Cooper. Deixe a cooperação fazer parte da sua vida.